Fernando Pessoa. Navegar é preciso. Navegadores antigos tinham uma frase gloriosa. Navegar é preciso, viver não é preciso. Quero para mim o espírito desta frase, transformada a forma para casar como eu sou. Viver não é necessário, o que é necessário é criar. Não conto gozar a minha vida, nem em gozá-la penso. Só quero torná-la grande. Ainda que para isso tenha de ser o meu corpo e a minha alma, a lenha desse fogo. Só quero torná-la de toda a humanidade. Ainda que para isso tenha de a perder como minha. Cada vez mais assim penso. Cada vez mais ponho da essência anímica do meu sangue o propósito impessoal de engrandecer a pátria e contribuir para a evolução da humanidade. É a forma que em mim tomou o misticismo da nossa raça. Tudo quanto penso. Tudo quanto penso. Tudo quanto sou. É um deserto imenso. Onde nem eu estou. Extensão parada. Sem nada a estar ali. Areia peneirada. Vou dar-lhe a ferroada da vida que vivi. Vendaval. Ó vento do norte, tão fundo e tão frio. Não achas, soprando por tanta solidão? Deserto, penhasco, cuveiel mais vazio que o meu coração. Indômita praia, que a raiva do oceano faz louco lugar, caverna sem fim. Não são tão deixados do alegre e do humano como a alma que há em mim. Mais dura planície, praia eitra enfereza. Só tem a tristeza que a gente lhes vê. E nisto que em mim é vácuo e tristeza. É o visto o que vê. A mágoa de ter consciência da vida. Tu, vento do norte, teimoso, iracundo, que rasgas os róbulos teu pulso de vida. Minha alma do mundo. Ah, se, como levas as folhas e a areia. A alma que tenho pudesses levar. Fosse PR onde fosse, pra longe da ideia de eu ter que pensar. Abismo da noite, da chuva, do vento. Mar torvo do caos que parece volver. Por que é que não entras no meu pensamento? Para ele morrer. Horror de ser sempre com vida a consciência. Horror de sentir a alma sempre a pensar. Arranca-me, é vento, do chão da existência. De ser um lugar. É, pela alta noite que fezes mais escura. Pelo caos furioso que crias no mundo. Desala vem areia esta minha amargura. Meu tédio profundo. E contra as vidraças dos que aqui têm lores. Telhados daqueles que têm razão. Atira, já párea desfeito dos ares. O meu coração. Meu coração triste, meu coração ermo. Tornado a substância dispersa e negada. Do vento sem forma, da noite sem termo. Do abismo e do nada. Não sei quantas almas tenho. Não sei quantas almas tenho. Cada momento mudei. Continuamente me estranho. Nunca me vi nem acabei. De tanto ser, só tenho alma. Quem tem alma não tem calma. Quem vê é só o que vê. Quem sente não é quem é. Atento ao que sou e vejo. Torno-me eles e não eu. Cada meu sonho ou desejo é do que nasce e não meu. Sou minha própria paisagem. Assisto a minha passagem. Diverso, móvel e só. Não sei sentir-me onde estou. Por isso, alheio, vou lendo. Como páginas, meu ser. O que sou e não prevendo. O que passou a esquecer. Noto a margem do que li. O que julguei que senti. Releio e digo, fui eu. Deus sabe, porque o escreveu. Quinto Império. Vibra, clarim, cuja voz diz. Que outrora ergueste o grito real. Por D. João, mestre de aves. E Portugal. Vibra, grita aquele hausto fundo. Com que impeliste, como um remo. Em El Rei de João II. O Império Extremo. Vibra, sem lei ou com lei. Como aclamaste outrora em vão. O morto que hoje é vivo é o rei. De Sebastião. Vibra chamando, e aqui convoca. O inteiro exército fadado. Cuja extensão os polos toca. Do mundo dado. Aquele exército que é feito. Do quanto em Portugal é o mundo. E enche este mundo vasto e estreito. De ser profundo. Para a obra que há que prometer. Ao nosso esforço alado em si. Convoco todos sem saber. É hora, aqui. Os que, soldados da alta glória. Deram batalhas com um nome.
e de cuia alma a voz da história tem sede e fome. E os que, pequenos e mesquinhos, no ver e crer da externa sorte, convoco todos sem saber, com vida e morte. Sim, estes, os plebeus do império, heróis sem ter para quem o ser. Chama-os aqui, ó som etéreo, que vibra a arder. Se o futuro é já presente, na visão de quem sabe ver, convoca aqui eternamente os que hão de ser. Todos, todos. A hora passa. O gênio colhe-a quando vai. Vibra. Forma outra e a mesma raça. Daqui se esvai. A todos, todos, feitos num. Que é Portugal, sem lei nem fim. Convoca, e, erguendo-os um a um. Vibra, clarim. E outros, gente vária. Oculta neste mundo misto. Seu peito atrai, rubra e templarê. A cruz de Cristo. Glosam, secretos, altos muts. Dados no idioma do mistério. Soldados não, mas sacerdotes. Do Quinto Império. Aqui. Aqui. Todos que são. O Portugal que é tudo em si. Venham do abismo ou da ilusão. Todos aqui. Armada intermina surgindo. Sobre ondas de uma vida estranha. Do que por haver ou do que é vindo. É o mesmo, venha. Vós não soubesses o que havia. No fundo incógnito da raça. Nem como a mão, que tudo guia. Seus planos traça. Mas um instinto involuntário. Um ímpeto de Portugal. Encheu vosso destino vário. De um dom fatal. De um rasgo de ir além de tudo. De passar para além de Deus. Abandonando o gládio e o escudo. Galgar os céus. Titãs de Cristo. Cavaleiros. De uma cruzada além dos astros. De que esses astros, aos milheiros, são só os rastros. Vibra, estandarte feito som. No ar do mundo que há de ser. Nada pequeno é justo e bom. Vibra a vencer. Transcende a Grécia e a sua história. Que em nosso sangue continua. Deixa atrás Roma e a sua glória. E a igreja sua. Depois transcende esse furor. E a todos chama ao mundo visto. Hereges por um Deus maior. E um novo Cristo. Vinde aqui todos os que sois. Sabendo o bem, sabendo o mal. Poetas, ou santos ou heróis. De Portugal. Não foi para servos que nascemos. De Grécia ou Roma ou de ninguém. Tudo negamos e esquecemos. Fomos para além. Vibra, clarim, mais alto. Vibra. Grita a nossa ânsia jaciente. Que o seu inteiro voo libra. De poente a oriente. Vibra, clarim. A todos chama. Vibra. E tu mesmo, voz a arder. O Portugal de Deus proclama. Como fazer? O Portugal feito universo. Que reúne, sob amplos céus, o corpo anônimo e disperso. De Osíris, Deus. O Portugal que se levanta. Do fundo surdo do destino. Como a Grécia, obscuro canta. Baco divino. Aquele inteiro Portugal. Que, universal perante a cruz. Reza, ante a cruz universal. Do Deus Jesus. Para além do outro oceano de Coelho Pacheco. Num sentimento de febre de ser para além do outro oceano. Houve posições de um viver mais claro e mais límpido. E aparências de uma cidade de seres. Não irreais mas lívidos de impossibilidade, consagrados em pureza e em nudez. Fui pórtico desta visão irrita e os sentimentos eram só o desejo de os ter. A noção das coisas fora de si, tinha-as cada um adentro. Todos viviam na vida dos restantes. E a maneira de sentir estava no modo de se viver. Mas a forma daqueles rostos tinha a placidez do orvalho. A nudez era um silêncio de formas sem modo de ser. E houve pasmos de toda a realidade ser só isto. Mas a vida era a vida e só era a vida. O meu pensamento muitas vezes trabalha silenciosamente. Com a mesma doçura de uma máquina untada que se move sem fazer barulho. Sinto-me bem quando ela assim vai e ponho-me imóvel. Para não desmanchar o equilíbrio que me faz tê-lo desse modo. Pressinto que é nesses momentos que o meu pensamento é claro. Mas eu não ouço e silencioso ele trabalha sempre de mansinho. Como uma máquina untada movida por uma correia.
E não posso ouvir senão o deslizar sereno das peças que trabalham. Eu lembro-me às vezes de que todas as outras pessoas devem sentir isto como eu. Mas dizem que lhes dói a cabeça ou sentem tonturas. Esta lembrança veio-me como me podia vir outra qualquer. Como por exemplo a de que eles não sentem esse deslizar. E não pensam em que o não sentem. Neste salão antigo em que as panóplias de armas cinzentas são a forma de um arcabouço em que há sinais de outras iras. Passei o meu olhar materializado e destaco de escondido nas armaduras. Aquele segredo de alma que é a causa de eu viver. Se fito na panóplia o olhar mortificado em que há desejos de não ver. Toda a estrutura férrea desse arcabouço que eu pressinto não sei porquê. Se apossa do meu senti-la como um clarão de lucidez. Assomo serem iguais dois elmos que me escutam. A sombra das lanças de ser nítida marca a indecisão das palavras. Dísticos de incerteza bailam incessantemente sobre mim. Ouço já as coroações de heróis que hão de celebrar-me. E sobre este vício de sentir encontro-me nos mesmos espasmos. Da mesma poeira cinzenta das armas em que há sinais de outras iras. Quando entro numa sala grande e nua à hora do crepúsculo. E que tudo é silêncio, ela tem para mim a estrutura de uma alma. É vaga e poeirenta e os meus passos têm ecos estranhos. Como os que ecoam na minha alma quando eu ando. Por suas janelas tristes, entra a luz adormecida de lá de fora. E projeta na parede escura em frente às sombras e às penumbras. Uma sala grande e vazia é uma alma silenciosa. E as correntes de ar que levantam possam os pensamentos. Um rebanho de ovelhas, é uma coisa triste. Porque lhe não devemos poder associar outras ideias que não sejam tristes. E porque assim é e só porque assim é porque é verdade. Que devemos associar ideias tristes a um rebanho de ovelhas. Por esta razão e só por esta razão é que as ovelhas são realmente tristes. Eu roubo por prazer quando me dão um objeto de valor. E eu dou em troca uns bocados de metal. Esta ideia não é comum nem banal. Porque eu encaro-a de modo diferente e não há relação entre um metal e outro objeto. Se eu fosse comprar latão e desse alcachofras prendiam-me. Eu gostava de ouvir qualquer pessoa expor e explicar. O modo como se pode deixar de pensar em que se pensa que se faz uma coisa. E assim perderia o receio que tenho de que um dia venha a saber. Que o pensar eu em coisas e no pensar não passa de uma coisa material e perfeita. A posição de um corpo não é indiferente para o seu equilíbrio. E a esfera não é um corpo porque não tem forma. Se é assim e se todos ouvimos um som em qualquer posição, infiro que ele não deve ser um corpo. Mas os que sabem por intuição que o som não é um corpo, não seguiram o meu raciocínio e essa noção assim não lhes serve para nada. Quando me lembro que há pessoas que jogam as palavras para fazerem espírito. E se riem por isso e contam casos particulares da vida de cada um. Para assim se desenfastiarem e que acham graça aos palhaços de circo. E se incomodam por lhes cair uma nódoa de azeite no fato novo. Sinto-me feliz por haver tanta coisa que eu não compreendo. Na arte de cada operário vejo toda uma geração a esbater-se. E por isso eu não compreendo arte nenhuma e vejo essa geração. O operário não vê na sua arte nada de uma geração. E por isso ele é operário e conhece a sua arte. O meu físico é muitas vezes causa de eu me amargurar. Eu sei que sou uma coisa porque não sou diferente de uma coisa qualquer. Sei que as outras coisas serão como eu e tenho de pensar que eu sou uma coisa comum. Se portanto assim eu não penso mas julgo que penso. E esta maneira de me eu acondicionar é boa e alivia-me. Eu amo as elamidas de árvores sombrias e curvas. E ao caminhar em elamidas extensas que o meu olhar afeiçoa. Elamidas que o meu olhar afeiçoa sem que eu saiba como. Elas são portas que se abrem no meu ser incoerente. E são sempre elamidas que eu sinto quando o pasmo de ser assim me distingue. Muitas vezes oculto-me sensações e gostos. E então elas variam e estão em acordo com as dos outros. Mas eu não as sinto e também não sei que me engano. Sentir a poesia é a maneira figurada de se viver. Eu não sinto a poesia não porque não saiba o que ela é. Mas porque não posso viver figuradamente. E se o conseguisse tinha de seguir outro modo de me acondicionar. A condição da poesia é ignorar como se pode senti-la. Há coisas belas que são belas em si. Mas a beleza íntima dos sentimentos espelha-se nas coisas. E se elas são belas nós não as sentimos. Na sequência dos passos não posso ver mais que a sequência dos passos.
E eles seguem-se como se eu os visse seguirem-se realmente. Do fato deles serem tão iguais a si mesmo. E de não haver uma sequência de passos que o não seja. É que eu vejo a necessidade de nos não iludirmos sobre o sentido claro das coisas. Assim havíamos de julgar que um corpo inanimado sente e vê diferentemente de nós. E esta noção pode ser admissível demais, seria incômoda e fútil. Se quando pensamos podemos deixar de fazer movimento e de falar. Para que é preciso supor que as coisas não pensam. Se esta maneira de as ver é incoerente e fácil para o espírito. Devemos supor, e este é o verdadeiro caminho, que nós pensamos pelo fato de o podermos fazer sem nos mexermos nem falar. Como fazem as coisas inanimadas. Quando me sinto isolado, a necessidade de ser uma pessoa qualquer surge. E redemoinha em volta de mim em espirais oscilantes. Esta maneira de dizer não é figurada. E eu sei que ela redemoinha em volta de mim como uma borboleta em volta de uma luz. Vejo-lhe sintomas de cansaço e horrorizo-me quando julgo que ela vai cair. Mas de nunca suceder isso, acontece eu estar às vezes isolado. Há pessoas a quem o arranhar das paredes impressiona. E outras que se não impressionam. Mas o arranhar das paredes é sempre igual. E a diferença vem das pessoas. Mas se há diferença entre este sentir, haverá diferença pessoal no sentir das outras coisas. E quando todos pensem igual de uma coisa é porque ela é diferente para cada um. A memória é a faculdade de saber que havemos de viver. Portanto, os amnésicos não podem saber que vivem. Mas eles são como eu, infelizes, e eu sei que estou vivendo e hei de viver. Um objeto que se atinge, um susto que se tem. São tudo maneiras de se viver para os outros. Eu desejaria viver ou ser adentro de mim como vivem ou são os espaços. Depois de comer, quantas pessoas se sentam em cadeiras de balanço? Ajeitam-se nas almofadas, fecham os olhos e deixam-se viver. Não há luta entre o viver e a vontade de não viver. Ou então, e isto é horroroso para mim, se há realmente essa luta. Com um tiro de pistola matam-se tendo primeiro escrito cartas. Deixar-se viver é absurdo como um falar em segredo. Os artistas de circo são superiores a mim. Porque sabem fazer pinos e saltos mortais a cavalo. E dão os saltos só por os dar. E se eu desse um salto, havia de querer saber por que o dava. E não os dando entristecia-me. Eles não são capazes de dizer como é que os dão. Mas saltam como só eles sabem saltar. E nunca perguntaram a si mesmos se realmente saltam. Porque eu, quando vejo alguma coisa, não sei se ela se dá ou não, nem posso sabê-lo. Só sei que para mim é como se ela acontecesse porque a vejo. Mas não posso saber se vejo coisas que não aconteçam. E se as visse, também podia supor que elas sucediam. Uma ave é sempre bela porque é uma ave. E as aves são sempre belas. Mas uma ave sem penas é repugnante como um sapo. E um montão de penas não é belo. Deste fato tão nu em si não sei induzir nada. E sinto que deve haver nele alguma grande verdade. O que eu penso de uma vez nunca pode ser igual ao que eu penso de outra vez. E deste modo eu vivo para que os outros saibam que vivem. Às vezes, ao pé de um muro, vejo um pedreiro a trabalhar. E a sua maneira de existir e de poder ser visto é sempre diferente do que julgo. Ele trabalha e há um incitamento dirigido que move os seus braços. Como é que acontece estar ele trabalhando por uma vontade que tem disso? E eu não esteja trabalhando nem tenha vontade disso. E não possa ter compreensão dessa possibilidade. Ele não sabe nada destas verdades, mas não é mais feliz do que eu, com certeza. Em aleias de outros parques, pisando as folhas secas. Sonho às vezes que sou para mim e que tenho de viver. Mas nunca passa este ver-me de ilusão. Porque me vejo afinal nas aleias desse parque, pisando as folhas secas que me escutam. Se pudesse ao menos ouvir estalar as folhas secas, sem ser eu que as pisasse ou sem que elas me vissem. Mas as folhas secas redemoinham e eu tenho de as pisar. Se ao menos nesta travessia eu tivesse um outro como toda a gente. Uma obra-prima não passa de ser uma obra qualquer. E portanto uma obra qualquer é uma obra-prima. Se este raciocínio é falso, não é falsa a vontade que eu tenho de que ele seja de fato verdadeiro. E para os usos do meu pensar isso me basta. Que importa que uma ideia seja obscura se ela é uma ideia? E uma ideia não pode ser menos bela do que outra. Porque não pode haver diferença entre duas ideias. E isto é assim porque eu vejo que isto tem de ser assim.
Um cérebro a sonhar é o mesmo que pensa. E os sonhos não podem ser incoerentes porque não passam de pensamentos. Como outros quaisquer. Se vejo alguém olhando-me, começo sem querer a pensar como toda a gente. E é tão doloroso isso como se me marcassem a alma a ferro em brasa. Mas como posso eu saber se é doloroso marcar a alma a ferro em brasa? Se um ferro em brasa é uma ideia que eu não compreendo. O descaminho que levaram as minhas virtudes comove-me. Compunge-me sentir que posso notar se quiser a falta delas. Eu gostava de ter as minhas virtudes gostosas que me preenchessem. Mas só para poder gozar e possuí-las e serem minhas essas virtudes. Há pessoas que dizem sentir o coração despedaçado. Mas não entrevistam sequer o que seria de bom. Sentir despedaçarem-nos o coração. Isso é uma coisa que se não sente nunca. Mas não é essa a razão por que seria uma felicidade sentir o coração despedaçado. Num salão nobre de penumbra em que há azulejos. Em que há azulejos azuis colorindo as paredes. E de que o chão é escuro e pintado e com passadeiras de juta. Dou entrada às vezes coerente por demais. Sou naquele salão como qualquer pessoa. Mas o sobrado é côncavo e as portas não acertam. A tristeza das bandeiras crucificadas nos entrevãos das portas. É uma tristeza feita de silêncio desnivelada. Pelas janelas reticuladas entre a luz quando é dia. Que entorpece os vidros das bandeiras e recolhe a recantos montões de negrume. Correm às vezes frios ventosos pelos extensos corredores. Mas há cheiro a vernais velhos e estalados nos recantos dos salões. E tudo é dolorido neste solar de velharias. Alegra-me às vezes passageiramente pensar que hei de morrer. E serei encerrado num caixão de pau cheirando a resina. O meu corpo há de derreter-se para líquidos espantosos. As feições disfarçam em vários podres coloridos. E irá aparecendo a caveira ridícula por baixo. Muito suja e muito cansada a pestanejar. Quadras ao gosto popular. Cântigas de portugueses. São como barcos no mar. Vão de uma alma para outra. Com riscos de naufragar. Eu tenho um colar de pérolas. Enfiado para te dar. As perlas são os meus beijos. O fio é o meu penar. A terra é sem vida, e nada. Vive mais que o coração. E envolve-te a terra fria. E a minha saudade não. Deixa que um momento pense. Que ainda viveis ao meu lado. Triste de quem por si mesmo precisa ser enganado. Morto, hei de estar ao teu lado. Sem o sentir nem saber. Mesmo assim, isso me basta. Para ver um bem em morrer. Não sei se a alma no além vive. Morreste. E eu quero morrer. Se vive, ver-te-ei, se não. Só assim te posso esquecer. Se ontem à tua porta, mais triste o vento passou. Olha, levava um suspiro. Bem sabes quem te o mandou. Entreguei-te o coração. E que tratos tu lhe deste? É talvez por estar estragado. Que ainda não mo devolveste. A caixa que não tem tampa. Fica sempre destapada. Dá-me um sorriso dos teus. Porque não quero mais nada. Tens o leque desdobrado. Sem que estejas a abanar. Amor que pensa e que pensa. Começa ou vai acabar. 2 horas te esperei. 2 anos te esperaria. Devo esperar mais. Ou não vemos porque ainda é dia. Toda a noite ouvi no tanque. Há pouca água a pingar. Toda a noite ouvi na alma. Que não me pudes amar. Dias são dias, e noites. São noites e não dormi. Os dias a não te ver. As noites pensando em ti. Trazes a rosa na mão. E colheste-a distraída. E que é do meu coração. Que colheste mais sabida. Teus olhos tristes, parados. Coisa nenhuma a fitar. Ah, meu amor, meu amor. Se eu for a nenhum lugar. Depois do dia vem noite. Depois da noite vem dia. E depois de ter saudades. Vem as saudades que havia. No baile em que dançam todos. Alguém fica sem dançar. Melhor é não ir ao baile. Do que estar lá sem lá estar. Vale a pena ser discreto. Não sei bem se vale a pena. O melhor é estar quieto. E ter a cara serena. Rosmaninho que me deram. Rosmaninho que darei. Todo o mal que me fizeram. Será o bem que eu farei.
Tenho um relógio parado, por onde sempre me guio. O relógio é emprestado, e tem as horas a fio. Quando é o tempo do trigo, é o tempo de trigar. A verdade é um postigo, a que ninguém vem falar. Leva as chinelas que batem no chão com o calcanhar. Antes quero que me matem, que ouvir esse som parar. Em vez da saia de chita, tens uma saia melhor. De qualquer modo és bonita, e o bonita é o pior. Levas uma rosa ao peito, e tens um andar que é teu. Antes tivesses o jeito de amar alguém, que sou eu. Teus brincos dançam-se voltas, a cabeça a perguntar. São como andorinhas soltas, que ainda não sabem voar. Tens uma rosa na mão, não sei se é para me dar. As rosas que tens na cara, essas sabes tu guardar. Fomos passear na quinta, fomos à quinta em passeio. Não há nada que eu não sinta, que me não faça um enleio. Os alcatruzes da nora andam sempre a dar e dar. É para dentro e para fora, e não sabem acabar. Ó minha menina loura, ó minha loura menina, dás a quem te vê agora, que já foste pequenina. Tens um livro que não lês, tens uma flor que desfolhas, tens um coração aos pés, e para ele não honras. Nunca dás a se gostaste daquilo que te calei. Sei bem que o adivinhaste. O que pensaste não sei. O vaso que dei a quem? Que não sabe quem lhe deu. Há de ser posto à janela, sem ninguém saber que é meu. Tive uma flor para dar, a quem não ousei dizer que lhe queria falar. E a flor teve que morrer. Quando olhaste para trás, não supus que era por mim. Mas sempre olhaste, e isso faz que fosse melhor assim. Todos os dias eu penso naquele gesto engraçado com que pegaste no lenço que estava esquecido ao lado. Tens uma salva de prata, onde pões os alfinetes, mas não tem salva nem prata. Aquilo que tu prometes. Adivinhei o que pensas, só por saber que não era qualquer das coisas imensas que a minha alma sempre espera. Ouvi-te cantar de dia, de noite te ouvi cantar. Ai de mim, se é de alegria. Ai de mim, se é de penar. Por um púcaro de barro, bebe-se a água mais fria. Quem tem tristezas não dorme, vela para ter alegria. O mal me quer que arrancaste, deu-te nada no seu fim. Mas o amor que me arrancaste, se deu nada, foi a mim. Teu chaile de seda escura é posto de tal feição que alegre se dependura dentro do meu coração. O manjerico comprado não é melhor que o que dão. Põe o manjerico ao lado e dá-me o teu coração. Rosa verde, rosa verde. Rosa verde é coisa que há. É uma coisa que se perde quando a gente não está lá. A rosa que se não colhe, nem por isso tem mais vida. Ninguém há que te não olhe, que te não queira colhida. Há verdades que se dizem, e outras que ninguém dirá. Tenho uma coisa a dizer-te, mas não sei onde ela está. Quando ao domingo passeias, levas um vestido claro. Não é o que te conheço, mas é em ti que reparo. Tenho vontade de ver-te, mas não sei como acertar. Passeias onde não ando. Andas sem eu te encontrar. Andorinha que passaste. Quem é que te esperaria? Só quem te visse passar e esperasse no outro dia. Nuvem do céu, que puriças tudo quanto a gente quer. Se tu, ao menos, me desses o que se não pode ter. O burburinho da água no regato que se espalha é como a ilusão que é magoa quando a verdade abaralha. Leve sonho, vais no chão a andares sem teres ser. És como o meu coração, que sente sem nada ter. Vai alta a nuvem que passa, vai alto o meu pensamento, que é escravo da tua graça, como a nuvem o é do vento. Ambos à beira do poço, achamos que é muito fundo. Deita-se a pedra, e o que eu ouço é teu olhar, que é meu mundo. Aquela senhora velha, que fala com tão bom modo, parece ser uma abelha, que nos diz, não incomodo.
Maria, se eu te chamar. Maria, vem cá dizer. Que não pudes cá chegar. Assim te consigo ver. Boca com olhos por cima. Ambos a estar a sorrir. Já sei onde está a rima. Do que não ouso pedir. Quem lavra julga que lavra. Mas quem lavra é o que acontece. Não me das uma palavra. E a palavra não me esquece. Tinhas um pente espanhol. No cabelo português. Mas quando te olhava o sol. Era só quem Deus te fez. Boca de riso escarlate. E de sorriso de rir. Meu coração bate, bate. Bate de te ver e ouvir. Quem me dera, quando fores pela rua sem me ver, supor que há coisas melhores. E que eu as pudera ter. Acendeste uma candeia. Com esse ar que Deus te deu. Já não é noite na aldeia. É, se calhar, nem no céu. Eu te pedi 2 vezes. 2 vezes, bem o sei. Que por fim me respondesses. Ao que não te perguntei. Não digas mal de ninguém. Que é de ti que dás as mal. Quando dás as mal de alguém. Tudo no mundo é igual. Todas as coisas que dás as. Afinal não são verdade. Mas, se nos fazem felizes. Isso é a felicidade. Das nós na linha que cus. Para que pare no fim. Por muito que eu pense e use. Nunca das nó para mim. Não sei em que coisa pensas. Quando cusas sossegada. Talvez naquelas ofensas. Que fezes sem dizer nada. As gaivotas, tantas, tantas. Voam no rio para o mar. Também sem querer é quentas. Nem é preciso voar. As ondas que a maré conta. Ninguém as pode contar. Se, ao passar, ninguém te aponta. Aponta-te com o olhar. Todos os dias que passam. Sem passares por aqui. São dias que me desgraçam. Por me privarem de ti. Quando cantas, disfarçando. Com a cantiga o cantar. Parece o vento mais brando. Nesta brandura do ar. Não sei que grande tristeza. Me fez só gostar de ti. Quando já tinha a certeza. De te amar porque te vi. A mantilha de espanhola. Que trazias por trazer. Não te dava um ar de tola. Porque eu não podias ter. Boca de riso escarlate. Com dentes brancos no meio. Meu coração bate, bate. Mas bate por ter receio. Se há uma nuvem que passa. Passa uma sombra também. Ninguém diz que é desgraça. Não ter o que se não tem. Tu, ao canto da janela. Sorris a alguém da rua. Porque ao canto, se aquela posição não é a tua. Dá-me um sorriso ao domingo. Para a segunda eu lembrar. Bem sabes, sempre te sigo. E não é preciso andar. Tens olhos de quem não quer. Procurar quem eu não sei. Se um dia o amor vier. Olharás como eu olhei. Pobre do pobre que é ele. E não é quem se fingiu. Por muito que a gente vele. Descobre que já dormiu. Não me digas que me queres. Pois não sei acreditar. No mundo há muitas mulheres. Mas mentem todas a par. Água que não vem na bilha. É como se não viesse. Como a mãe, assim a filha. Antes Deus as não fizesse. Ó loura dos olhos tristes. Que me não quis escutar. Quero só saber se existes. Para ver se te hei de amar. Há grandes sombras na horta. Quando a amiga lá vai ter. Ser feliz é o que importa. Não importa como o ser. O moinho de café. Moe grãos e faz deles pó. O pó que a minha alma é. Moeu quem me deixa só. Dizem que não és aquela. Que te julgavam aqui. Mas se és alguém e és bela. Que mais quererão de ti? Tenho um livrinho onde escrevo. Quando me esqueço de ti. É um livro de capa negra. Onde ainda nada escrevi. Olhos tristes, grandes, pretos. Que dizes sem me falar. Que não há filhos nem nitos. De eu não querer amar. Meu coração a bater. Parece estar-me a lembrar. Que, se um dia te esquecer. Será por ele parar. Quantas vezes a memória. Para fingir que ainda é gente. Nos conta uma grande história. Em que ninguém está presente. Trazes o vestido novo. Como quem sabe o que faz.
Como és bonita entre o povo. Mesmo ficando para trás. A tua boca de riso. Parece olhar para a gente. Com um olhar que é preciso. Para saber que se sente. A laranja que escolheste. Não era a melhor que havia. Também o amor que me deste. Qualquer outra mudaria. Se o sino dobra afinados. Há de deixar de dobrar. Dá-me os teus olhos fitados. E deixa a vida matar. Por muito que pense e pense. No que nunca me disseste. Teu silêncio não convence. Faltaste quando vieste. Tome lá, minha menina. O ramalhete que fiz. Cada flor é pequenina. Mas tudo junto é feliz. A vida é pouco aos bocados. O amor é vida a sonhar. Olho para ambos os lados. E ninguém me vem falar. Dei-lhe um beijo ao pé da boca. Por a boca se esquivar. A ideia talvez foi louca. O mal foi não acertar. Compras carapaus ao cento. Sardinhas ao quarteirão. Só tenho no pensamento. Que me disseste que não. 2 horas te esperei. 2 mais te esperaria. Se gostas de mim não sei. Algum dia há de ser dia. Tenho um desejo comigo. Que me traz longe de mim. É saber se isto é contigo. Quando isto não é assim. Leve vem a onda leve. Que se estende a adormecer. Breve vem a onda breve. Que nos ensina a esquecer. Quando amanhã aparece. Dizem que nasce alegria. Isso era se ela viesse. Até de noite era dia. Nuvem alta, nuvem alta. Por que é que tão alta vais? Se tens o amor que me falta. Desce um pouco, desce mais. Teu carinho, que é fingido. Dá-me o prazer de saber. Que ainda não tens esquecido. O que o fingir tem de ser. A luva que retiraste. Deixou livre a tua mão. Foi com ela que tocaste. Sem tocar, meu coração. O avental, que é a gaveta. Foste buscar, não terá. Algibeira em que me meta. Para estar contigo já. Quando vieste da festa. Vinhas cansada e contente. A minha pergunta é esta. Foi da festa ou foi da gente? Rouxinol que não cantaste. Galo que não cantarás. Qual de vós me empresta o canto? Para ver o que ela faz. Quando chegaste à janela. Todos que estavam na rua. Disseram, olha, é aquela. Tal é a graça que é tua. Nuvem que passas no céu. Dás a quem não perguntou. Se é bom dizer a quem deu. O que deste, não te odou. Vou trabalhando a peneira. E pensando assim. Eu não nasci para freira. Gosto que gostem de mim. Roseiral que não das rosas. Senão quando as rosas vêm. Há muitas que são formosas. Sem que o amor lhes vá bem. Ribeirinho, ribeirinho. Que vais a correr ao léu. Tu vais a correr sozinho. Ribeirinho, como eu. Vesti-me toda de novo. E calcei sapato baixo. Para passar entre o povo. E procurar quem não acho. Tua boca me diz sim. Teus olhos me dizem não. Ai, se gostasses de mim. E sem saber a razão. Quero lá saber por onde. Andaste todo este dia. Nunca faz bem quem se esconde. Mas onde foste, Maria? O vaso do manjerico. Caiu da janela abaixo. Vai buscá-lo, que aqui fico. A ver se sente te acho. O cravo que tu me deste. Era de papel rosado. Mas mais bonito era ainda. O amor que me foi negado. Trazes os sapatos, pretos. Cinzentos de tanto pó. Feliz é quem tiver nitos. De quem tu sejas avó. Vem de lá do Monte Verde. A trova que não entendo. É um som bom que se perde. Enquanto se vai vivendo. Moreninha, moreninha. Com olhos pretos a rir. Sei que nunca serás minha. Mas quero ver-te sorrir. Puseste a chaleira ao lume. Com um jeito de desdém. Suma-te o diabo que sume. Primeiro quem te quer bem. Lá vem o homem da capa. Que ninguém sabe quem é. Se o lenço os olhos te tapa. Veio os teus olhos por fé. Loura dos olhos dormentes. Que são azuis e amarelos. Se as minhas mãos fossem pentes. Penteavam-te os cabelos. O sino dobra afinados.
Faz tanta pena a dobrar. Não é pelos teus pecados que estão vivos a saltar. Traze-me um copo com água. E a maneira de o trazer. Quero ter a minha mágoa, sem mostrar que a estou a ter. Olha o teu leque esquecido. Olha o teu cabelo solto. Maria, toma sentido. Maria, senão não volto. Já 2 vezes te disse que nunca mais te diria o que te torno a dizer. E fica para outro dia. Lavadeira a bater roupa na pedra que está na água. Achas minha mágoa pouca? É muito tudo o que é mágoa. O teu lenço foi mal posto pela pressa que te opôs. Mais mal posto é o meu desgosto do que não há entre nós. Olhos de veludo falso, e que fitam a entender. Vós sois o meu cadafalso, a que subo com prazer. 2 vezes eu tentei dizer-te que te queria, e 2 vezes te achei só a que falava e ria. Meu coração é uma barca que não sabe navegar. Guardo-o linha na arca, com um ar de o acarinhar. Tenho um desejo comigo, que hoje te venho dizer. Queria ser teu amigo, com amizade a valer. És Maria da Piedade, pois te chamaram assim. Sê lá Maria à vontade, mas tem piedade de mim. Tu és Maria da Graça, mas a que graça é que vem? Ser essa graça a desgraça de quem a graça não tem. Caiu no chão o novelo, e foi-se desenrolando. Passas a mão no cabelo. Não sei em que estás pensando. A tua saia, que é curta, deixa-te a perna a mostrar. Meu coração já se furta a sentir sem eu pensar. Meu amor é fragateiro. Eu sou a sua fragata. Alguns vão atrás do cheiro, outros vão só pela arreta. Vai longe, na serra alta, a nuvem que nela toca. Dá-me aquilo que me falta. Os beijos da tua boca. Há um doido na nossa voz. Ao falarmos, que prendemos. É o mal-estar entre nós, que vem de nos percebermos. Teu vestido porque é teu. Não é de cetim nem chita. É de sermos tu e eu. E de tu seres bonita. Entornaram-me o cabaz. Quando eu vinha pela estrada, como ele estava vazio. Não houve loiça quebrada. O rosário da vontade. Rezei ó trocado e a esmo. Se Vênus dizer-me a verdade, vê lá bem se é isso mesmo. Castanhetas, castanholas. Tudo é barulho a estalar. As que ao negar são mais tolas, são mais espertas ao dar. O manjerico e a bandeira, que há no cravo de papel. Tudo isso enche a noite inteira. Ó boca de sangue e mel. Tem a filha da caseira. Rosas na caixa que tem. Toda ela é uma rosa inteira. Mas não a cheira ninguém. A moça que há na estalagem. Ri porque gosta de rir. Não sei o que é da viagem. Por esta moça existir. Lenço preto de orla branca. Atacheou mal a valer. A roda desce pescoço. Que tem que se lhe dizer? Aquela loura de preto, com uma flor branca ao peito. É o retrato completo de como alguém é perfeito. A tua janela é alta. A tua casa branquinha. Nada lhe sobra ou lhe falta. Se não morar sozinha, vem cá dizer-me que sim. Ou vem dizer-me que não. Porque sempre vemos assim. Pra o pé do meu coração. Cortaste com a tesoura o pano de lado a lado. Por que é que todo teu gesto tem a feição de engraçado? Ai, os pratos de arroz doce, com as linhas de canela. Ai, a mão branca que os trouxe. Ai, essa mão cera dela. Frescura do que é regado, por onde a água ainda verta. Quero dizer-te um bocado do que não ouso dizer-te. Ó pastora, ó pastorinha, que tens ovelhas e riso. Teu riso ecoa no vale, e nada mais é preciso. A abanar o fogareiro, ela corou do calor. Ah, quem a fará corar? De um outro modo melhor. Manjerico que te deram, amor que te querem dar. Recebeste o manjerico, o amor fica a esperar. Dona Rosa, de que roseira é que vem? Que não tem senão espinhos. Para quem só lhe quer bem. O laço que tens no peito,
Parece dado a fingir. Se calhar já estava feito. Como o teu modo de rir. Dona Rosa, Dona Rosa. Quando irás ainda botão? Disseram-te alguma coisa? De a flor não ter coração. Tenho um segredo a dizer-te. Que não te posso dizer. E com isto já te o disse. Estavas farta de o saber. Os reentos das raparigas vão a cantar pela estrada. Não ouço as suas cantigas. Só tenho pena de nada. Rezas porque outros rezaram. E vestes a moda alheia. Quando amares vê se amas. Sem teres o amor na ideia. A senhora da agonia. Tem um nicho na igreja. Mas a dor que me agonia. Não tem ninguém quem a veja. Aparta o cabelo ao meio. A do cabelo apartado. É a estrelinha em que leio. Que estou a ser enganado. Esse frio comprimento. Tem ironia para mim. Porque é o mesmo movimento. Com que a gente diz que sim. Vejo lágrimas luzir. Nos teus olhos de fingida. É como quando à janela. Chegas, um pouco escondida. Trincaste, para o partir. O retrós de costurar. Quem não soubesse diria. Que o estavas a beijar. Deixaste o dedal na mesa. Só pelo tempo da ausência. Se eu te o roubasse dirias. Que eu não tinha consciência. Dá-me um sorriso daqueles. Que te não servem de nada. Como se dá às crianças. Uma caixa esvaziada. O canário já não canta. Não canta o canário já. Aquilo que em ti me encanta. Talvez não me encantará. Rezas a Deus ao deitar-te. Pedindo não sei o que. Se rezasses ao demônio. Eu saberia o que é. Boca que tens um sorriso. Como se fosse um florir. Teus olhos cheios de riso. Dão-lhe um orvalho de rir. Uma boneca de trapos. Não se parte se cair. Fizeste-me a alma em farrapos. Bem, não se pode partir. O que sinto e o que penso. De ti é bem e é mal. É como quando uma xícara tem o pires desigual. Levas a mão ao cabelo. Num gesto de quem não crê. Mas eu não te disse nada. Duvidas de mim. Por quê? Compreender um ao outro. É um jogo complicado. Pois quem engana não sabe. Se não estava enganado. A roda dos dedos juntos. Enrolaste a fita a rir. Corações não são assuntos. E falar não é sentir. Chama-te boa, e o sentido. Não é bem o que eu supunha. Boa não é apelido. É, quando muito, alcunha. Tu és Maria das dores. Tratam-te só por Maria. Está bem, porque deste as dores. A quem quer quem te se fia. Se vais de vestido novo. O teu próprio andar o diz. E ao passar por entre o povo. Até teu corpo é feliz. Tens um anel imitado. Mas vais contento de o ter. Que importa o falsificado? Se é verdadeiro o prazer. Tenho ainda na lembrança. Como uma coisa que veio. O quando ainda irás criança. Nunca mais me das um beijo. O ar do campo vem brando. Faz sono haver esse ar. Já não sei se estou sonhando. Nem de que serve sonhar. Quando ela pôs o chapéu. Como se tudo acabasse. Sofri de não haver véu. Que ainda um pouco a demorasse. Quem te deu aquele anel? Que ainda ontem não tinhas. Como tu foste infiel. Há certas ideias minhas. Essa costura à janela. Que lhe inclinou a cabeça. Fez-me ver como era dela. Que o coração tinha pressa. O ribeiro bate, bate. Nas pedras que nele estão. Mas nem há nada em que bata. O meu pobre coração. Nunca houve romaria. Que se lembrassem de mim. Também quem se lembraria? De quem se lamenta assim? Camus melão as dentadas. Porque assim não deve ser. Não sei se essas gargalhadas me fazem rir ou sofrer. Há 2 dias que não vejo modo de tornar-te a ver. Se outros também te não vissem, desejava sem sofrer o teu cabelo cortado. A maneira de rapaz não deixa justificado aquele amor que me faz. Se te queres despedir, não te despidas de mim. Que eu não posso consentir que tu me trates assim. Quem te fez assim tão linda?
Não o fez para mostrar que se é mais linda ainda quando se sabe negar. Floriu a roseira toda com as rosas de trepar. Tua cabeça anda à roda, mas sabes te equilibrar. Morena dos olhos baços, velados de não sei que. No mundo há falta de braços para o que o teu olhar vê. Quando compões o cabelo com tua mão distraída, fazer-me um grande novelo no pensamento da vida. Teus olhos de quem não fita vagueiam, Tadeu, tão na distância. Se fossas menos bonita, isso não tinha importância. Toca um sino, já rebate, e levantaste-te logo. Teu coração só não bate por a quem puseste fogo. O coração é pequeno, coitado, e trabalha tanto. De dia a ter que chorar, de noite a fazer o pranto. Deram-me um cravo vermelho para eu ver como é a vida, mas esqueci-me do cravo. Pela hora da saída, fiz estourar um cartucho contra a parede do lado. Assim farei eu a vida que o sonhar fez-me assoprado. O mal me quer que colheste, deitaste-o fora a falar. Nem quiseste ver a sorte que ele te podia dar. Comi melão retalhado e bebi vinho depois. Quanto mais olho para ti, mais sei que não somos dois. Trazes um lenço novinho na cabeça e a descair. Se eu te beijar no cantinho, só saberá quem nos vir. E ao acabar estes versos, feitos em modo menor, cumpre prestar homenagem à bebedeira do cantor. Toda a noite, toda a noite, toda a noite sem pensar, toda a noite sem dormir, e sem tudo isso acabar, puseste um vaso à janela. Foi sinal ou não foi nada? Ou foi para que pense em ti, que te não importas nada? Eu vi ao longe um navio que tinha uma vela só, ia sozinho no mar, mas não me fazia dó. Corre a água pelas calhas, lá segundo a sua lei. Por isso, vista de lado, aquela que te julguei, lá por olhar para ti. Não julgues que é por gostar. Eu gosto muito do sol, e nem o posso fitar. Viraste-me a cara quando ia a dizer-te, a chegada, que, se voltasses a cara, que eu não me importava nada. Na quinta que nunca houve, há um poço que não há, onde há de ir encontrar água. Alguém que te entenderá. Voam débeis e enganadas as folhas que o vento toma. Bem sei, deitamos os dados, mas Deus deita a soma. Ribeirinho, ribeirinho, que falas tão devagar, ensina-me o teu caminho, de passar sem desejar amar. Do alto da torre da igreja, vê-se o campo todo em roda. Só do alto da esperança vemos nós a vida toda. Dá-me um sorriso a brincar, dá-me uma palavra a rir. Eu me tenho por feliz só de te ver e te ouvir. Trazes um lenço apertado na cabeça, e um nó atrás. Mas o que me traz cansado é o nó que nunca se faz. Vi-te a dizer um adeus a alguém que se despedia, e quase implorei dos céus que eu partisse qualquer dia. Eu voltei-me para trás para ver se te voltavas. Há quem dê favas aos burros, mas eles comem as favas. Deixaste cair no chão o embrulho das queijadas. Riste disso, e por que não? A vida é feita de nadas. Deste-me um cordel comprido para atar bem um papel. Fiquei tão agradecido que ainda tenho esse cordel. No dia de Santo Antônio, todos riem sem razão. Em São João e São Pedro, como é que todos rirão? Tenho uma pena que escreve aquilo que eu sempre sinta. Se é mentira, escreve leve. Se é verdade, não tem tinta. O capilé é barato e é fresco quando há calor. Vou sonhar o teu retrato, já que não tenho melhor. Baila o trigo quando há vento. Baila porque o vento o toca. Também baila o pensamento, quando o coração provoca. Fizeste molhos de flores para não dar a ninguém. São como os molhos de amores que foras fazer a alguém. Se houver alguém que me diga que disseste bem de mim, farei uma outra cantiga
Porque esta não é assim. Manjerico, manjerico. Manjerico que te dei. A tristeza com que fico. Ainda amanhã terei. Riste de mim. Não me importo. Rir não faz mal a ninguém. Teu rir é tão engraçado. Que, quando faz mal, faz bem. Ouves-me sem me entender. Sorris sem ser porque falo. É assim muita mulher. Mas nem por isso me calo. Se eu te pudesse dizer o que nunca te direi, tu terias que entender aquilo que nem eu sei. Bailaste de noite ao som de uma música estragada. Bailar assim só é bom quando a alegria é de nada. Não sei que flores te dar para os dias da semana. Tens tanta sombra no olhar que o teu olhar sempre engana. Descasquei o camarão. Tirei-lhe a cabeça toda. Quando o amor não tem razão, é que o amor incomoda. Cabeça de ouro mortiço, com olhos de azul do céu. Quem te ensinou o feitiço de me fazer não ser eu? São já 11 horas da noite. Por que te não vais deitar? Se de nada serve ver-te, mais vale não te fitar. Tiraste o linho da arca. Da arca tiraste o linho. Meu coração tem a marca que lhe puseste mansinho ao dobrar o guardanapo para o meteres na argola. Fizeste-me conhecer como um coração se enrola. Quando eu era pequenino, cantavam para eu dormir. Foram-se o canto e o menino. Sorri-me para eu sentir. Meia volta, toda a volta. Muitas voltas de dançar. Quem tem sonhos por escolta não é capaz de parar. Fui passear no jardim, sem saber se tinha flores. Assim passeia na vida quem tem ou não tem amores. No dia em que te casares, hei de te ir ver à igreja para haver o sacramento de amar-te alguém que ali esteja. Quando apertaste o teu cinto, puseste o cravo na boca. Não sei dizer o que sinto quando o que sinto me toca. Toda a noite ouvi os cães. Pra manhã ouvi os galos. Tristeza vem ter conosco. Prazeres é ir achá-los. Deram-me, para se rirem, uma corneta de barro para eu tocar a entrada do castelo do diabo. Quando te apertei a mão, ao modo de assim assim, senti o meu coração a perguntar-me por mim. Tinhas um vestido preto nesse dia de alegria. Que certo pode pôr luto aquele quem te confia só com um jeito do corpo feito sem deres por isso. Fezes mais mal que o demônio em dias de grande enguiço. Esse chaile que arranjaste, com que puriças mais alta, dá ao teu corpo esse brio que a minha coragem falta. Tem um decote pequeno, um ar modesto e tranquilo, mas vá-se lá descobrir coisa pior do que aquilo. Teus olhos poisam no chão para não me olhar de frente. Tens vontade de sorrir ou de rir. É tão diferente quando passas pela rua sem reparar em quem passa. A alegria é toda tua e minha toda a desgraça. A esmola que te vi dar não me deu crença nem fé, pois aqui estou a esperar. Não é esmola que se dê. Caiu no chão a laranja e rolou pelo chão fora. Vamos apanhá-la juntos. E o melhor é ser agora, quando te vais a deitar. Não sei se rezas se não devias sempre rezar e sempre a pedir perdão. É limpo o adro da igreja, é grande o largo da praça. Não há ninguém que te veja, que te não encontre graça. Quando agora me sorriste, foi de contente de eu vir, ou porque me achaste triste, ou já estavas a sorrir. Boca que o riso desata numa alegria engraçada. És como a prata lavrada, que é mais o lavor que a prata. Por cima da saia azul há uma blusa encarnada, e por cima disso os olhos, que nunca me dizem nada. Fezes renda de manhã, e fezes renda ao serão. Se não fezes senão renda, que fezes do coração? Todos te dizem que és linda, todos te o dizem a sério. Como o não sabes ainda, agradecer é mistério. Eu bem sei que me desdenhas, mas gosto que seja assim.
Que o dendem que por mim tenhas sempre é pensas em mim. A tua irmã é pequena. Quando tiver tua idade, transferirei minha pena. Ou fico só com metade. Quando me deste os bons dias, deste-mos como a qualquer. Mais vale não dizer nada, do que assim nada dizer. Tenho uma ideia comigo, de que não quero falar. Se a ideia fosse um postigo, era pra te ver passar. Andorinha que vais alta, porque não me vens trazer qualquer coisa que me falta, e que te não sei dizer. Tenho um lenço que esqueceu, a que se esquece de mim. Não é dela, não é meu. Não é princípio nem fim. 2 horas vão passadas, sem que te veia passar. Que coisas mal combinadas, que são amor e esperar. Houve um momento entre nós, em que a gente não falou. Juntos, estávamos sóis. Que bom é assim estar só. Das flores que há pelo campo, o rosmaninho é rei. É uma velha cantiga. Bem sei, meu Deus, bem o sei. O miinho que mói trigo, mexe ao vento ou à água. Mas o que tenho comigo, mexe-o apenas a magoa. Aquela que tinha pobre, a única saia que tinha, por muitas roupas que dobre, nunca será mais rainha. Tens uns brincos, sem valia, e um lenço que não é nada. Mas quem dera ter o dia, de quem és a madrugada. Loura, teus olhos de céu têm um azul que é fatal. Bem sei, foi Deus que tos deu. Mas então Deus fez o mal. Vai alta sobre a montanha, uma nuvem sem razão. Meu coração acompanha o não teres coração. Dizem que as flores são todas palavras que a terra diz. Não me falas, incomodas. Falas, sou menos feliz. 2 vezes jurei ser o que julgo que sou, só para desconhecer que não sei para onde vou. O pescador do mar alto vem contente de pescar. Se prometo, sempre falto. Receio não agradar. Todos lá vão para a festa, com um grande azul de céu. Nada resta, nada resta. Resta sim, que resta eu. Andei sozinho na praia. Andei na praia a pensar no jeito da tua saia. Quando lá estiveste a andar, onda que vens e que vais, mar que vais e depois vens. Já não sei se tu me atrais. Se me atrais, se me tens. Quando a música, parece que dormes, e assim te calas. Mas se a música falece, acordo, e não me falas. Trazes uma cruz no peito. Não sei se é por devoção. Antes tivesses o jeito de ter lá um coração. O guardanapo dobrado quer dizer que se não volta, tenho o coração atado. Vê se a tua mão mo solta. A tua porta está lama. Meu amor, quem na faria? É assim a velha cantiga, que como tu príncipe é. Menina de saia preta e de blusa de outra cor, que é feito daquela seta que atirei ao meu amor. Lovas a roupa na celha, com um vagar apressado, e o brinco na tua orelha acompanha o teu cuidado. 2 vezes te falei de que te iria falar. 4 vezes te encontrei, sem palavra para te dar. Velha cadeira deixada no canto da casa antiga. Quem dera ver lá sentada qualquer alma minha amiga. Trazes a bilha à cabeça, como se ela não houvesse. Andas sem pressa depressa, como se eu lá não estivesse. Trazes um manto comprido, que não é chaile a valer. Eu trago em ti o sentido, e não sei que hei de dizer. Oulas para mim às vezes, como quem sabe quem sou. Depois passam dias, meses, sem que vais por onde vou. Quando tiraste da cesta os figos que prometeste, foi em mim dia de festa. Mas foi a todos que os deste. Aquela que mora ali, e que ali está a janela. Se um dia morar aqui, se calhar não será ela. Mas que grande disparate! É o que penso e o que sinto. Meu coração bate, bate. E se sonho minto, minto. Puseste por brincadeira a touca da tua irmã. Ó corpo de bailadeira, toda a noite tem manhã.
Dizes-me que nunca sonhas. E que dormes sempre a fio. Quais são as coisas risonhas que sonhas por desfastio? O teu carrinho de linha rolou pelo chão caído. Apanhei-o e deitei-o e tinha só em ti o meu sentido. A vida é um hospital onde quase tudo falta. Por isso ninguém te cura. E morrer é que é ter alta. Que tenho o coração preto. Dás-as tu, e ainda te alegras. Eu bem sei que o tenho preto. Está preto de nódoas negras. Na praia de Monte Gordo. Meu amor, te conheci por ter estado em Monte Gordo. É que assim emagreci. Saudades, só portugueses conseguem senti-las bem. Porque tem essa palavra para dizer que as tem. Mal, Maria. Tu disseste quando a trança te caía. Qual mal, Maria, Maria? Má Maria, má Maria. Era já de madrugada. E eu acordei sem razão. Senti a vida pesada. Pesado era o coração. Boca de romã perfeita. Quando há hebras para comer. Que feitiço é que me espreita? Quando a é só de me ver. Tenho um segredo comigo. Que me faz sempre cismar. É se quero estar contigo. Ou quero contigo estar. Trazes já aquele cinto que compraste no outro dia. Eu e trago o que sempre sinto. E que é contigo, Maria. Teu olhar não tem remorsos. Não é por não ter que os ter. É porque hoje não é ontem. E viver é só esquecer. Disseste-me quase rindo. Conheço-te muito bem. Dito por quem me não quer. Tem muita graça, não tem. Fica o coração pesado. Com o choro que chorei. É um ficar engraçado. O ficar com o que dei. Este é o riso daquela em que não se reparou. Quando a gente se acautela, vê que não se acautelou. Tens vontade de comprar o que vê só porque o viste. Só a tenho de chorar. Porque só compro o ser triste. Baila em teu pulso delgado uma pulseira que herdaste. Se amar alguém é pecado. É santa, nunca pecaste. Teus olhos querem dizer aquilo que se não diz. Tenho muito que fazer. Que sejas muito feliz. Água que passa e canta. É água que faz dormir. Sonhar é coisa que encanta. Pensar é já não sentir. Deste-me um adeus antigo. A maneira de eu não ser mais que o amigo do amigo que havia de poder ter. Linda noite a desta lua. Lindo luar o que está a fazer sombra na rua. Por onde ela não virá. O papagaio do passo não falava, assobiava. Sabia bem que a verdade não é coisa de palavra. Puseste a mantilha negra que has de tirar ao voltar. A que me puseste na alma. Não tiras, mas deixa-a estar. Trazes os brincos compridos. Aqueles brincos que são como as saudades que temos a pender do coração. Deixaste cair a liga porque não estava apertada. Por muito que a gente diga, a gente nunca diz nada. Não há verdade na vida que se não diga a mentir. Há quem aprecie a subida para descer a sorrir. No dia de S. João, há fogueiras e folhas. Gozam uns e outros não. Tal qual como os outros dias. Santo Antônio de Lisboa era um grande pregador. Mas é por ser Santo Antônio que as moças lhe têm amor.